galera, beleza? Aqui é o Felipe, é Confício, número 31, Sexplain Course. Tô aqui com o Embraer, Phenom, Q5, Papa Papa, Foxcrot, Oscar, Kelka, Cafrai, Firgual, pra fazer um voo de Campo Grande pra São Paulo, Guarulhos, galera. Eu tô preparando a aeronave logo, logo, aceito essa parte. Bom, se vocês gostam de Sexplain Course, deixe seu like. Se você é novo aqui no canal, se inscreva, que ajuda bastante. Bom, vamos embora. Bom, passageiros embarcados, bora lá. Nossa, que colasse irá ser na coisa 4. Caso mal quem passei ao Kern em Campinas. E olha, esqueci de ficar esse kart, galera. Aqui no kart Cafrai Firgual.
Só liberei pros passageiros se acomodarem ali atrás. Galera, vale ressaltar que ainda não atualizei o cenário do aeroporto de Guarulhos aqui no Xprint Course. A versão que ele que eu compro é antiga com o Alessandro, mas eu vou ver se atualizo. Mas provavelmente eu coloquei aqui o Caco Global Ártica. Estamos falando sobre a divisa com o escaco com o Mato Grosso do Sul com o escaco de São Paulo. Bom, galera, logo logo vou começar a aquecer o avião para pousarmos em Guarulhos. Vamos acabar aquecendo na 28BR, a antiga 27L. Galera, mudou a nossa na 9 na TICR, tá? Pelo que eu vi aqui.
Bom, galera, estamos na final. Spoiler open. Preparar para o pouso. Pouso alcoriçado. Momento que o avião começa a balançar. Pelo menos chegamos.
Eu acho que o crente pôs crasseiro, galera. Escorou, não sei. Porque eu acho que eu caço empinado. Mas por que cacaxi é assim mesmo? Ah, acho que agora tá normal. Ou não? Ah, não, que chegou. Agora sim. Por que terminei esse vídeo por aqui? Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, inscreva-se no canal. Falou!